Superior Tribunal de Justiça vai julgar repetitivo que discute início dos juros de mora em reparação por mau cheiro em estação de esgoto. O julgamento da questão cadastrada como tema 1221 será realizado pela primeira sessão do Superior Tribunal de Justiça sob o rito dos recursos repetitivos. E os ministros irão tratar da definição do termo inicial dos juros moratórios no caso de demanda em que se pleiteia reparação moral decorrente de mau cheiro oriundo da atividade de prestadora de serviço público no tratamento de esgoto. Foram selecionados como representativos da controvérsia dois recursos especiais de relatoria do ministro Sérgio Cuquina, que explicou que a questão está em definir se os juros moratórios começam a ser contados a partir do evento danoso ou da data de citação, na hipótese de condenação da empresa a pagar indenização de danos morais pelo mau cheiro. Até que o tema 1221 seja julgado, estão suspensos pela primeira sessão os recursos especiais e agravos em recurso especial que discutem o mesmo tema no STJ e nos tribunais de segunda instância.